Então, joia. Então, é o seguinte. Bom dia para todo mundo que está ouvindo. O artigo de hoje é até um artigo tranquilo, menor, fácil para quem quiser ler, para quem já leu, mas que eu achei muito interessante e que esses dias, num dos grupos do pessoal de retina, o pessoal colocou para discussão. E o artigo do ano passado, final do ano passado, da Ophthalmology, falando do efeito do tamponamento com gás na posição da lente intraocular e os erros refrativos depois de uma facovitrectomia. Para o pessoal que está começando R1, tudo, facovitrectomia, lógico, é a catarata, cirurgia de catarata feita simultaneamente à cirurgia de vitrectomia, no mesmo tempo cirúrgico. Existe uma grande discussão em quem faz facovitrectomia, quem prefere fazer os procedimentos separados, tem vantagens e desvantagens em relação a isso. A gente vai discutir um pouco no artigo, um artigo asiático, né? Eles usaram o ACT de segmento anterior já com tecnologia swept source. A gente, até onde eu sei, não tem ainda esse aparelho aqui. A gente já tem o ACT de segmento anterior, que hoje em dia, na maioria das patologias, já substitui o UBM, que é a bioconcoscopia ultrassônica. O UBM ainda tem uma valia boa para ver tumor de corpo ciliar, alguns tumores também, melanoma de íris, etc. Mas cada vez mais é igual o ultrassom para OCT. É a mesma tecnologia, né? Um é por interferometria, outro por ultrassom. O ultrassom tem uma resolução menor, então com o tempo vai perder o espaço todo, porque tem muita. O ACT segmento anterior e o swept source, principalmente, são exames muito novos, então ainda não tem padronização de tamanhos, de medidas e tudo para todas as doenças, então o BM ainda resiste. Mas daqui a algum tempo a tendência natural é que seja substituído o BM pelo ACT de segmento anterior, principalmente esses com tecnologia de resolução de swept source, que tem uma quantidade de scans por segundo muito maior. Então, ele começa falando sobre a cirurgia conjunta, né? A facovitrectomia, segundo eles aqui, o artigo que eles citam, é recomendada em relação à vitrectomia sozinha, porque ela diminui o tempo cirúrgico e sem nenhum problema, vamos dizer assim, em relação ao contato com a lente intraoperatória e com uma recuperação visual mais rápida, fazendo a cirurgia de catarata também, né? Então, você não induz catarata, que a vitrectomia normalmente, por melhor que seja feita mais rápida, induz, e você recupera a visão mais rápida. Ok, isso é verdade, é a vantagem. Tem uma desvantagem de maiores erros refrativos pós-operatórios. Por quê? Você fazer um descolamento de retina, você fazer uma cirurgia de mácula, numa mácula que não está normal, as medidas de cálculo de lente, ele vai falar isso durante o artigo, podem não ser tão exatas. Então, quando você coloca a lente, pode ser que quando você vá ver o pós-operatório, o erro refrativo seja maior do que você esperava. A gente vai discutir isso em cima. Outra vantagem da facovitrectomia, ou a principal que a gente acha, é você conseguir ter um acesso melhor quando o paciente tem catarata, lógico, né? Quando você tira a catarata, você tem um acesso um pouco melhor à extrema periferia. Não precisa indentar demais a esclera para acessar o vítreo da extrema periferia. Isso é relativo, hoje em dia, com o sistema de visualização de grande angular, né? A gente consegue ter um acesso bom à periferia, a não ser quando a catarata realmente, principalmente a catarata é cortical, que atrapalha muito, mas eu acho que a facovitrectomia ela tem espaço quando você tem catarata associada à doença retiniana. Eu sou contra, e muitos colegas também são, a facovitrectomia simplesmente por tirar o cristalino praticamente transparente ou transparente para acessar melhor a base do vítreo, ou na suposição que vinha catarata, então é melhor tirar logo o cristalino. Isso não é muito correto.
cristalino transparente, ou praticamente transparente, deixa ele quieto, deixa eu fazer a catarata quando for o tempo. Então, essa é a única crítica que eu tenho até. Fora isso, realmente facilita muito a vida do paciente. O OCT de segmento anterior, o Swept Source, que é da Tomei, ele tem uma velocidade de 50 mil scans por segundo, por isso ele acaba facilitando muito o Swept Source para retina, né? A quantidade de scans para retina chega a quase 70 mil. Então, a imagem é muito melhor e a penetração aumentada do sinal luminoso aumenta muito, melhora muito a visualização da superfície anterior e posterior, tanto do cristalino quanto da lente intraocular, e facilita muito as medidas, tanto da profundidade aquosa, antes e depois da cirurgia. Depois aqui, não vou falar agora, ele vai citar. Uma coisa é medir a câmara anterior, outra coisa é medir a profundidade do aquoso, tá? A gente vai mostrar aqui como é. Bom, em relação aos materiais e métodos, né? O estudo foi aprovado pelo Comitê de Ética, alguns olhos foram excluídos, então quais foram eles? Qualquer olho que teve implante da lente fora do saco, ou seja, fixação do sulco, ou fixação escleral, ou sutura no sulco, ou iliano, não cita aqui, mas se tivesse. Qualquer ruptura de cápsula que você não conseguiu colocar a lente no saco, você pode romper a cápsula e botar no saco, tá valendo. Mas todas essas outras posições da lente invalida o paciente, é excluído. Alguma doença corneana, como ceratocone, por exemplo, né, que muda muito a profundidade do aquoso. O tamponamento com outros tamponantes, ele colocou o hexafluoreto de enxofre, que é o SF6. Para não mudar, porque cada gás tem a sua concentração molar, a sua capacidade de expansão, então você não podia colocar corretamente aqui no estudo, seria um viés de avaliação, você colocar gases diferentes. Nem todo gás é igual. Então, ele tirou todo mundo que botou C3F8 ou óleo de silicone, que não tem nada a ver com os gases. Também foram excluídos, e pacientes que colocavam por conta de descolamento de retina fazia a introflexão escleral, o buckle. Aqui eu botei em outra cor, os pacientes foram excluídos que também colocavam lente tórica ou multifocal. Tudo bem, lógico, né, para ele avaliar a posição da lente e a mensuração do grau, ele colocou só lentes monofocais. Por conta do tilt que pode dar na lente, ele tirou as tóricas. Né? O tilt, já vi no resultado do estudo, tem uma interferênciazinha, o gás no tilt, né? Na virada da lente. E as multifocais, porque a mensuração do grau é muito diferente pelos anéis da lente intraocular, multifocal, você poderia ter erros refratométricos maiores. Isso é um fator de exclusão para esse estudo, mas que teria que ser feito um outro estudo à frente, porque hoje em dia se usa muito essas lentes premium. Então, os pacientes cada vez mais querem usar. Então, a ideia de que paciente com doença de retina não pode usar lente premium está ficando cada vez mais errada. Eles também podem, principalmente a tórica. A multifocal eu nem diria, porque doença macular invalida. Em muitos casos, a lente multifocal, porque o cálculo não fica exato, o paciente não alcança a multifocalidade desejada e acaba comprando gato por lebre. Mas a tórica não tem nada a ver com isso. A tórica funciona muito bem em pacientes com doença de retina também, seja por descolamento ou não. Então, talvez no próximo estudo isso tivesse que ser incluído, porque o deslocamento, né, o giro da lente tórica saindo do eixo normal dela também não é uma coisa tão intensa assim, por conta dos gases. Então, talvez seja válido um estudo que faça essa medida com as tóricas também. Multifocal, com doença macular, realmente não tem indicação. Apesar da gente ver no dia a dia, vocês vão se deparar muito, tem muito colega que ou não faz a análise pré-operatória correta de ver se o paciente tem alguma alteração macular, ou mesmo vendo, e que é pior ainda, coloca a lente multifocal em pacientes com membrana epiretiniana, DMRI, buraco de mácula, e logicamente o paciente vai ficar queixoso. O paciente não vai ter visão boa, não vai ficar independente de óculos e vai reclamar depois. E não é uma situação legal. Então, doença macular,
degeneração de mácula, membrana epirretiniana, buracos de mácula, distrofias retinianas, maculares, não se indica lente multifocal. Não. Isso é contraindicação absoluta. Para os exames pré-operatórios, né? Todos os pacientes fizeram medida da acuidade visual, refração, oftalmoscopia indireta, bioprosscopia anterior e posterior, retinografia, o OCT de retina, né? O OCT espectral, o scan-B, né? E fizeram o OCT só segmento anterior. A medida do comprimento axial, né, que a gente sabe que é a distância do fêmur lacrimal até o epitélio pigmentado da retina, ou seja, né, o comprimento total, foi feito pela biometria ótica. Eles utilizaram, né, tem várias formas, utilizaram a fórmula de Barrett, e preferência até do consenso da Academia da ASCRES, da Sociedade de Catarata Refrativa Americana, é a fórmula mais usada por eles para esses cálculos de lente em interferometria, em biometria ótica. E aí entra um primeiro fator interessante, né? Eles usaram biometria ótica em todo o mundo. E se usassem a biometria ultrassônica, né? A ecobiometria ultrassônica? Vocês sabem qual a diferença que isso poderia dar em relação a esse tipo de trabalho a uma paciente que tenha problema de retina? Daria uma alteração grande? É só pelo fato de que a interferometria ótica dá um cálculo mais exato? Ou alguma coisa tem a ver com a relação de medida da biometria ótica em relação à biometria ultrassônica? Alguém sabe dizer? Pode mandar no chat ou pode falar, abrir o áudio e falar. Alguém sabe dizer? Faz muita diferença um para o outro, muita diferença. Alguém sabe aí? Não. Alguém fala? Não. Japi, Fale. a ultrassônica tem contato, não tem ou não? Pode ser por imersão e não ter contato. É porque eu ia falar da pressão no segmento anterior, né? Que É, pode. lógico, lógico, daria diferença, mas finge, então, vamos levar em conta que é por imersão, que aí não tem contato. Que era o método ouro, até parecia biometria ótica, né? Era a biometria ultrassônica por imersão, justamente para isso que você acabou de falar, para evitar o contato e pressão, né, em cima da córnea. Deixa eu ver, alguém está mandando aqui alguma coisa. Ó, muito bom. João falou aqui exatamente, ó. A ultrassônica, ela mede até a membrana limitante interna. Ela não atravessa a retina. A ultrassônica, ela para no primeiro ponto de contato, que é a membrana limitante interna. A miometria ótica, ela mede até o epitélio pigmentado da retina, como falou aqui no texto. Então, imagina um paciente com uma membrana epirretiniana espessa e que inverta a depressão foveal. E você tem, né, uma mácula cupuliforme, em vez de você ter uma mácula em depressão, né, uma fóvea em depressão. Se a mácula tiver ali mais de 250 micras de espessura por causa da membrana epi, 250 micrômetros já dá um erro de mais ou menos 0,75 de miopização no cálculo da lente. Em cima do que você ainda pode ter, que a gente vai falar no texto da pressão, né, anteriorização da lente, pode dar uma miopia de 1,5. Então, o erro pode ser muito grande. Então, a biometria ótica é o exame de escolha porque está tirando da questão que você tem espessamentos maculares. Então, no dia a dia, na grande maioria dos lugares já faz biometria ótica, mas para quem faz ultrassônica ainda, ou por imersão, ou por contato, tem muito cuidado. Paciente com doença de mácula, se o paciente tem uma mácula normal, uma fóvea normal, depressão foveal ok, tudo bem. Uma boa biometria ultrassônica vai muito bem. Agora, se tiver problema de mácula, não faça biometria ultrassônica. Tem que ser a ótica. A chance de erro no cálculo da lente é muito grande. Ok? Bom, ele explica como foi o procedimento cirúrgico, né? Foi feita a cirurgia de catarata no aparelho da Alcon Centurion. Com incisões de 2,2 ou 2,4 em clear córnea. E a vitrectomia, a facovitrectomia foi feita em casos de membrana epirretiniana, buraco de mácula ou até descolamento de retina rigmatogênico. A vitrectomia foi via 25 gauge. A gente usa muito aqui no Brasil 23, no mundo inteiro. Na Ásia, eles usam muito 25 gauge.
ou até 27, hoje em dia, em alguns casos já. É, aqui na Europa, Estados Unidos, aqui no Brasil também, tem muito menos 25 do que 23, a gente usa muito 23, daria no mesmo, tá? Para esse tipo de estudo. Usaram o sistema das AIS de grande angular de visualização, que é o ReSight. Tem o Bion, que é o da Oculus, tem o ReSight, tem o Merlin, que é da Vogue, tem vários sistemas, são todos parecidos, né? Cada um tem a sua particularidade. E aí, uma coisa só, ele não fala aqui, não fala, é uma coisa que é importante se avaliar em cirurgias. É, se a cirurgia foram, as cirurgias foram feitas por um único cirurgião ou por vários cirurgiões. Por quê? Tem N fatores. O cirurgião de catarata tem o famoso fator do cirurgião, que para cálculos, para incisão, dependendo de onde ele entra na incisão, se ele entra temporal, se ele entra superior, isso modifica a refração final. É para o cirurgião de retina. Ele pode fazer a cirurgia e ele pode usar perfluor, não usar perfluor durante a cirurgia. Isso pode modificar a técnica cirúrgica e, logicamente, o resultado final. Como ele remove, se ele remove a membrana epirretiniana e faz sempre de rotina tirar a limitante interna também. Ele não cita muito isso daqui. Então, o ideal é que seja sempre um cirurgião, no máximo dois cirurgiões, que façam a mesma cirurgia. Qualquer trabalho cirúrgico, o ideal é que tenha poucos cirurgiões envolvidos. Ah, não, nós fizemos 200 cirurgias com 20 cirurgiões diferentes. Viés de avaliação, viés de confundimento. Não é um estudo correto. Bom, ele não fala isso, deve ter sido um cirurgião só, ou menos, ou dois no máximo. A cavidade vítrea foi. Fizeram uma troca fluidoar, e no final, alguns ficaram. Fizeram endolaser quando tinham ruptura, e todos foram. Colocados no final o SF6, o hexafluoreto de enxofre é 20%. A concentração do SF6 é sempre 20% quando você vai puxar na seringa, né? Você puxa, por exemplo, 2 ml numa seringa de 10 do gás para depois injetar. O C3F8 varia, tem gente que faz a 10%, a 12,5%, a 15%. Eu geralmente faço 12,5%. Então, ou seja, puxo 2,5 para 10 ml. Para 20 ml, perdão, na seringa, e é a concentração que eu uso. E os pacientes fizeram face down por 2 a 7 dias. Por que que eu sublinhei isso daqui com outra cor, para chamar a atenção? O face down tem implicação, ele não cita muito isso daqui, não sei por quê, mas o face down pode ter uma implicação importante no tilt da lente. Quanto mais dias você coloca a lente, a gente sempre pede para o paciente que opera catarata, por exemplo, evitar de abaixar a cabeça, correto? Por quê? Ele pode, a lente recém-implantada no saco, pode ter ela não sai do saco capsular, mas ela pode ter um tilting, da lente ou uma anteriorização dentro do saco. Um míope, por exemplo, que é o saco capsular é de profundidade grande, ele pode ter uma anteriorização da lente. Se você pede para o paciente fazer face down, 2 dias é uma coisa. Deve ter sido para os pacientes de mácula. Mas 7 dias, que pode ter sido para os pacientes de retina, tem interferência no tilt, na possibilidade de tilt da lente ou de anteriorização. Então, eu não teria colocado no trabalho os pacientes com descolamento de retina. Ele colocou para aumentar o N dos pacientes, mas eu teria feito um só de descolamento, um só de pacientes com doença de mácula. É diferente o pós-operatório. Então, eu acho que essa mistura não foi legal. Mas, vamos lá, vamos fazer a análise dos resultados. Mas é aquilo que eu sempre falo para os residentes. Tem que ter senso crítico para ler. Não simplesmente ver a informação, a discussão final e falar, isso é uma verdade que eu li. Tem maneiras de você avaliar se tudo é verdadeiro ou se tem algumas coisas que podem levar a um raciocínio errado. Ou criticar. Não que o artigo seja ruim, não. É isso que eu estou falando. Tá? Em relação aos exames pós-operatórios, a refração e os parâmetros do segmento anterior foram medidos com 1 semana e 1 mês após a cirurgia. E aqui a explicação, né, isso é uma medida de OCT anterior. A profundidade do aquoso foi definida é a distância entre a superfície anterior da lente e a superfície posterior da córnea. Então não é igual à medida
do comprimento axial da câmara anterior, tá? Que vai até o final do saco capsular. Então, a profundidade do aquoso é de superfície posterior da córnea, endotélio corneano, até a superfície anterior da lente. Foi essa medida que eles usaram para comparar o antes e depois. Fizeram antes da cirurgia, um mês, uma semana, um mês depois. É, para análise de refração também, eles calcularam esse índice, que é o erro de predição, o erro preditivo de refração médio, que era a acuidade visual pós-operatória menos a acuidade, a refração pré-operatória predita pela fórmula que você usou para calcular a lente, no caso, a fórmula de Barrett. Ou seja, se você viu lá e viu para ele ficar emétrope, ele usaria uma lente tal. Então, viu a refração cadeira para ficar zero e viram a refração que ele ficou no pós-operatório e era 0,50. Então, essa diferença era o erro refrativo previsto, né? Prediction de previsto. Esse era o cálculo. Então, em relação aos resultados, foram 76 olhos, 76 pacientes, um olho de cada paciente, que foram divididos em três grupos. Um grupo só fazia cirurgia de catarata pura, seria o grupo controle, né? Um grupo fez a facovitrectomia com membrana retirando a membrana epirretiniana, sem tamponamento com gás, ou seja, fazendo só a troca fluido ar, e um grupo C, que eram de 22 pacientes que fizeram a facovitrectomia por qualquer outra causa, incluindo o descolamento de retina e buraco de mácula também, colocando o SF6. Está aí um viés de confundimento de avaliação. Você separou três grupos, sendo que no grupo de membrana epirretiniana, você não botou tamponamento com gás, ok, porque a gente muitas vezes na prática não usa o tamponamento com gás, mas você fez uma diferenciação das doenças em relação à facovitrectomia. Então, o tempo de gás num paciente com buraco é maior do que o tempo de gás num paciente com descolamento de retina. Primeira coisa. E os pacientes de membrana epirretiniana, se você não botou gás nenhum, eles viram como se fosse um grupo controle. Ele só quis comparar aqui como se fosse um paciente que fez só a vitrectomia. Então, para avaliar se só a troca do vítreo teria alguma influência refrativa. Isso é válido. Mas você separar demais as doenças talvez não fosse a melhor forma de equilibrar, teria que fazer trabalho separado. Mas aí talvez ele tivesse dificuldade de fazer um N grande, apesar de serem cirurgias muito comuns hoje em dia, então dá para fazer um N grande. Ele começa a avaliar os resultados de acordo com o resultado de refração, e isso aqui a gente pode avaliar aqui na tabela 1, primeiras características dos pacientes. Eu sempre mostro para os residentes, isso aqui é uma coisa para quem está discutindo aqui junto, aprender também. Quando você vai avaliar, eu sempre falo para eles, avaliar tabela e gráfico é muito importante, uma boa tabela, um bom gráfico, te direciona na discussão de um artigo, na leitura de um artigo. Às vezes você não tem tempo para ler todos os artigos que chegam para você, ninguém tem. Para ler todo o artigo que existe na literatura, é impossível. Então, algumas vezes você quer ter uma leitura rápida, quer ver alguma coisa interessante, você vai direto na tabela ou no gráfico. Então, por exemplo, tabela 1, características dos pacientes: número de olhos, idade, sexo, olho que foi operado, acuidade visual pré-operatória, todas as medidas. Você vai direto no p-valor. Eu quero avaliar aqui, comparando os grupos. Então, não me interessa um p-valor que seja maior do que 0,05, 0,05, não me interessa. Só os p-valores, que é o desvio significativo estatístico, sejam menores que 0,05. Por quê? Eles têm alguma relevância estatística. O que eu quero dizer? Em relação ao olho, tá? O olho é o número de olho direito, em relação ao olho esquerdo, por exemplo, né? Então, seria a suposição de que quem teve alteração no olho direito, teria mais tilt ou anteriorização da lente. P-valor 0,9, ou seja, não faz diferença em nenhum dos grupos, um P-valor alto, P-valor 0,9 quase 1. 1 de P-valor é uma significância estatística que você fazer um procedimento
no olho direito ou no olho esquerdo, dá no mesmo. Então, quanto menor o p-valor, melhor é a significância estatística. Então, eu fui nos que tem alguma coisa a ver. Idade. Aqui no grupo A, é um grupo nitidamente só de catarata. Né? É um grupo só de catarata. Grupo A, catarata. Grupo B, facovitrecto, membrana epirretínea sem gás. Grupo C, facovitrecto com gás. Os pacientes eram mais velhos. Isso era significativamente estatístico no grupo de catarata pura. Tá? A acuidade visual pré-operatória, ela era menor, aqui ó, um logmar menor, nos pacientes só com catarata do que nos outros. Isso indica que os cristalinos que foram retirados, porque posto doença de retina, né? Grupo B e grupo C tinham doença de retina. Doenças retinianas baixam mais a visão. Isso é sinal de que os cristalinos retirados provavelmente não tinham catarata ou tinham catarata muito pequena. Então, isso já é um indício indireto que ele não cita no texto de que os olhos que foram operados aqui tiveram cataratas bem mais precoces, ou seja, retirados cristalinos quase transparentes, que a gente criticou aqui no início do artigo. Espessura da lente. É lógico que ia fazer diferença também. Se a acuidade visual era pior e a idade maior, provavelmente a espessura do cristalino seria maior, ó, 4,71 contra 4,54, 4,34. Então, significância estatística. Então, esses fatores tiveram diferença entre os grupos. Então, o grupo que fez catarata pura tinha acuidade visual pior, tinha mais idade e tinha uma espessura de lente maior, ou seja, cataratas mais densas. Tá? Isso também é um pouco complicado quando você vai fazer avaliação em relação a pacientes, por exemplo, estudos com cirurgia de catarata. O ideal é que você tenha cataratas mais ou menos da mesma classificação, de grau 1, grau 2, grau 3, ou seja, ou pela medida, né, no caso aqui muito melhor, de espessura do cristalino da miometria óptica ou na OCT swept source segmento anterior. Bom, fatores pré-operatórios associados a erro pós-operatório, erro de refração pós-operatório. Quando a gente vai avaliar essa segunda tabela aqui, ó, a segunda tabela, que é de desfechos refrativos, na primeira semana, né, ou seja, o erro, aquele ME que a gente já explicou, né, que é o erro de refração calculado entre o antes e depois em uma semana, no grupo C, ó, todos dois com p-valor significativo, menor que 0,001, ou seja, teve diferença entre os grupos. No grupo C, que botou gás, o erro pós-operatório de refração foi maior do que nos outros dois grupos, bem maior do que o grupo A, que era só catarata, que não tem nada para empurrar, e bem maior também que o grupo B, que fez só a troca fluido-ar, não fez nada com gás. E no final do primeiro mês, isso acentuava mais ainda. Que aqui você ainda tinha com uma semana, podia ter ar, podia ter ainda alguma diferença por conta da substituição do vítreo, que se anulou depois de um mês. Aqui ó, 0,08, 0,07, um pouquinho de miopia, né? E aqui 0,82, ou seja, quase um grau de alteração em relação ao cálculo inicial feito pela biometria óptica. Então, realmente, a presença de gás diferencia o grupo C dos outros grupos em relação ao erro no cálculo da lente. Tá? Então, a presença do tamponamento com gás, a profundidade do aquoso pré-operatória e a espessura da lente foram fatores pré-operatórios associados a maior erro pós-operatório. Tá? Isso ele viu também, a gente vai mostrar na outra tabela. De 22 olhos com tamponamento com gás, foi significativamente diferente em relação aos outros dois grupos, mas não foi diferente em relação ao mesmo grupo fazendo buraco de mácula e desculpamento de retina rigmatogênica. Tá? E também não teve diferença entre pacientes com mácula on ou mácula off no desculpamento de retina. O N era pequeno, 22 pacientes, não dá para ter uma diferença. Talvez fizesse um estudo maior, pudesse ter uma diferença maior por causa daquilo que eu falei sobre o face down. Um paciente com descolamento de retina tem um face down maior e mais tempo. Em relação à profundidade do aquoso pós-operatória, não teve diferença no pré-operatório dessa medida nos três grupos e ela era significativamente mais rasa no grupo C quando comparado aos outros dois grupos, mostrando que essa profundidade nos pacientes com vitrectomia e gás ainda permanecia, isso é que foi interessante no artigo, mesmo depois que o gás saiu. Ou seja, durante o pós-operatório, enquanto estava o gás empurrava
a superfície posterior da lente no sentido anterior. Mas mesmo depois que sai o gás, essa superfície posterior da lente não volta à posição inicial, à posição que deveria. Ela ainda fica um pouco anteriorizada. Então, é que ela cicatriza naquela posição. Provavelmente que as alças fibrosas numa posição mais anterior. Então, isso é interessante. Né? Por isso, colocar o gás, ah não, mas o gás vai sair. Não interessa. A possibilidade de anteriorização da lente e erro refrativo é maior quando coloca gás. A lente, né? A posição da lente no pós-operatório. A posição da lente foi movida significativamente à frente no grupo C quando comparado aos outros dois grupos, isso que a gente mostrou naquela tabela abaixo ali, tabela 2. E o movimento anteriorizado da lente foi significativamente correlacionado a maior erro refrativo no primeiro, até o final do primeiro mês. Isso está aqui nessa tabela. Então, se precisar ler o texto, na tabela, olhando a tabela 1 e a tabela 2, pelos p-valores significativos, eu já entendi. Se eu não tivesse lido o artigo, eu já teria entendido o que ele quer dizer. É isso que eu falei para vocês. Boas tabelas e bons gráficos matam o artigo quando você tem pouco tempo para ler, ou ilustram melhor quando você está lendo ele. Aqui, essa figura é muito boa. Uma crítica também que eu faço ao artigo é o seguinte: é um exame novo. O OCT anterior, o Sweat Source, é um exame super interessante de ser visto. E no artigo tem esse esquema muito bem feito aqui em relação à anteriorização, né, que eu vou explicar, mas não tem uma foto, aqui, ó, nada. Não tem uma foto do raio do OCT de segmento anterior. Um artigo, está falando de um exame novo, de uma medida nova, tem que mostrar um exemplo. Não precisava mostrar exemplos de todos os pacientes, mas pelo menos um exemplo do pré e do pós, por exemplo, de um paciente com tamponamento de gás. Uma foto. Seria uma crítica como revisor de artigo que eu faria. Cadê a foto do exame? Só esquema, dá para entender bem o resultado, mas cadê a foto? Até para provar que você fez o exame. Entendeu? Bom, não são críticas. Avaliem. Sejam chatos. Falo sempre para os residentes. Sejam chatos. Senso crítico. Então, a figura 1 aqui é muito boa. Mostra aqui no esquema A, ele fazendo a medida, aqui, ó, medida do profundidade de aquosa e a posição da lente um mês após a cirurgia no grupo A. Então, por exemplo, entre a superfície posterior da córnea e a superfície anterior da lente, que é a profundidade de aquosa, 4,25 é a distância. Aqui no grupo B, que fez a cirurgia de mácula sem tamponamento com gás, a gente vê uma distância de 4,30, um pouquinho maior até. Teoricamente, por que que é maior? Porque você não tem mais aqui o colchão vítreo, você tem um vítreo líquido, né? Seja ele por reposição do BSS, um mês depois você já tem um humor aquoso. Olha como anterioriza muito no grupo C, uma semana de pós-operatório. Vai a 3,95 essa medida. Só que depois de um mês, o gás já foi embora. E olha aqui, ó, 4,09. Então a diferença, se vocês olharem aqui, ó, em relação aos grupos, é grande. A posição, olha que interessante, no grupo 4, a posição da lente anteriorizou 0,25. Ou seja, a distância total, a relação, a anteriorização da lente fez com que essa lente ela regredisse aqui, 0,36 é a posição normal aqui, ó, vamos dizer assim, da superfície anterior do saco cristaliniano em relação à lente. E aqui é 0,25. Olha, 0,22, chegou a 0,25 quando você faz aqui a medida em relação à posição dentro do saco. Então, há uma interiorização clara da lente, mesmo dentro do saco capsular. Então, isso aqui ficou bem didático, mas faltou a foto do exame. Bom, então, discutindo como é que parou aqui? Relação à discussão. Antes da discussão, tabela 3. Parâmetros pós-operatórios no OCT de segmento anterior. O que eu falei para vocês? Vamos só no p-valor significativo, tá? Aqui, ó, o 0,5, por exemplo,
não me interessa, o 09, os outros me interessam, principalmente os menores que 001. Por que eu subliei só esses dois? Porque o que interessa para a gente, uma semana é uma análise interessante de saber como se comporta na primeira semana, mas quem que a gente quer saber? O paciente não vai ficar uma semana com a gente, ele vai ficar a vida, ou um mês pelo menos. Então, eu quero saber com um mês o que tem de diferente. E o principal é as mudanças no, na profundidade aquosa e na posição da lente, ou seja, ela se anterioriza, tem p-valor significativamente estatístico. Então, o grupo C tem uma diferença grande em relação ao grupo A e B. E a posição da lente. O tilt e a descentração, o tilt não, ou seja, o grupo C não tem um tilt maior de lente em relação aos outros grupos. Então, já está descartado. Tem só na primeira semana, mas depois não tem. Ou seja, então o paciente depois, possivelmente a lente volta à posição normal. E isso vai ser explicado por uma coisa que a gente vai falar depois, um princípio físico. Porque pode ter um tilt com gás e depois esse tilt desaparece. E a descentração da lente, que também não tem significância estatística importante. Um pouquinho maior no grupo C, mas em um mês já não faz tanta diferença. Tá? Então, esses fatores é que realmente depois de um mês tem repercussão no paciente. A profundidade, ou seja, a anteriorização da lente é com uma diminuição da profundidade aquosa. Tilt e descentração não tem muita diferença. Em relação à discussão, ele começa avaliando que a diferença entre a acuidade, a refração prevista e atingida não foi significativamente diferente na primeira semana, no primeiro mês, nos grupos que fizeram só catarata ou facoiderectomia sem gás. Não foram. Então, você fazer uma cirurgia, você não vai colocar gás e você vai ter uma manipulação pequena, não tem problema ou não tem grande problema no cálculo da lente intraocular. O seu erro refrativo é muito pequeno, sem significância estatística. Então, vem aí a primeira mensagem. Facovitrectomia. Pensando em uma lente premium, por exemplo, pensando em uma lente tórica, pensando em uma lente multifocal, não, porque a gente já falou que com alteração macular não deve colocar. Mas fazer um implante de lente e falar para o paciente que você vai ter independência, eu vou calcular o seu grau para que você fique sem óculos para longe, só dá para dizer quando você faz catarata sozinho ou facovitrectomia em cirurgia que não se coloca gás. Nem óleo de silicone, muito menos, né? Mas não se coloca gás. Ou seja, não faça facovitrectomia, a não ser que a catarata atrapalhe você, tá? Se a catarata atrapalha você, a visualização, tanto da base do vítreo como da própria cavidade central, porque a catarata é muito nuclear ou muito cortical, se ela for um cristalino razoavelmente transparente, num descolamento de retina, não se deve fazer a facovitrectomia. Faça só a vitrectomia e depois, tempos depois, você faz um cálculo mais correto para poder fazer o implante da lente. Tá? Porque você já não vai ter gás, já vai ter operado a retina já vai estar colada, e aí os seus cálculos no pré e pós-operatório vão ser mais confiáveis. Então, facovitrectomia quando a catarata atrapalha a visualização ou em doenças que você não vai colocar gás. Primeira mensagem. A vitrectomia simples não tem uma influência significativa no erro pós-operatório na posição da lente. Isso a gente já sabia há algum tempo. Porque antigamente, eu até cito aqui, tinha artigos que mostravam que você tinha um shift miópico, ou seja, uma miopização quando fazia vitrectomia porque você tinha uma diferença refrativa do humor vítreo para o humor aquoso. Mas essas diferenças são mínimas hoje em dia quando a gente faz o cálculo com biometria ótica. Isso era mais na época do ultrassom. Se achava que podia ter essa diferença. Mas hoje em dia a gente vê que não. O importante é botar o não gás ou o tamponamento com óleo de silicone. Faz diferença também. O óleo de silicone mais ainda, né? Porque a condução da luz no óleo de silicone é muito mais lenta. Então a miopização é bem maior. Tanto que em alguns casos é indicado, para quem nunca viu, quando você vai colocar, por exemplo, o paciente já tem uma lente intraocular. Tá? E você faz o cálculo e faz quer fazer uma cirurgia de descolamento de retina, que vai botar óleo de silicone. Vai mudar muito a refração no paciente. Né? O paciente vai ficar hipermétrope, porque a passagem da luz no óleo de silicone é muito mais lenta. E aí você muitas vezes coloca uma lente
como se fosse um piggyback, você coloca uma outra lente por cima, uma sulcoflex, que chama, você pode botar em cima da lente já implantada para melhorar a visão desse paciente, que ele não precisa de uma hipermetropia muito alta no pós-operatório. E depois, quando você vai fazer a retirada do óleo de silicone, você tira a sulcoflex junto. Tem gente que faz isso. Ou você espera, hoje em dia, cada vez mais rápido se tira o óleo de silicone. Você não precisa fazer isso às vezes. O paciente fica 2, 3 meses com óleo, a visão um pouco pior, depois você tira o óleo e a refração volta a melhorar, diminui a hipermetropia causada pelo óleo. Um shift miópico, ou seja, uma miopização maior, foi observada num grupo pós-operatório que fazia vitrectomia com tamponamento de gás, quando comparado com os outros dois grupos, durante a tabela. Esse shift miópico depois da vitrectomia com gás parece associado com um movimento anterior, uma anteriorização da lente intraocular, causada pela superfície, tensão de superfície do gás e principalmente por esse princípio aqui de buoyancy, de boiança. Alguém sabe me dizer o que é o princípio de boiância, o que tem a ver com esse shift miópico, que permanece mesmo após um mês, quando sai o gás? É esse princípio, principalmente, que induz a anteriorização da lente. E é um princípio físico. Então, tem toda a influência em relação ao gás, é o princípio dos gases. Alguém sabe, não? Se souber, pode me mandar no chat ou pode me responder aí no áudio. Se ninguém falou, boiância é o princípio de, como o nome já diz, boiar, de flutuação. É o princípio físico que faz com que uma lente, ela, a superfície do gás, quando você coloca o gás lá atrás, o gás tem uma tensão superficial em relação à superfície da retina. Ele preenche a cavidade vítrea, mas ele não preenche a cavidade como um líquido, preenchendo todos os espaços. Ele forma uma bolha. A gente vê isso no pós-operatório, o paciente fala, ah, a bolha subiu, a bolha desceu. Ela não toma, a bolha de gás não toma a forma interna do corpo vítreo total, não preenche, porque ela tem uma tensão superficial, uma boiância, que é uma propriedade que o líquido não tem, ou tem muito menos. Então, quando você faz com gás uma cúpula, quando você está deitado de barriga para cima, né? Barriga para cima, deitado, e o gás subindo. Você tem a superfície do gás fazendo essa forma. Ela não ocupa a cavidade de vítreo. Então, quando faz isso, a cúpula da bolha empurra a lente anteriormente. É isso que faz o shift miópico, pela boiância. E aí, pelo tempo que ela fica fazendo isso, seja em face down ou não, ela empurra, pelo contato da superfície, pela boiância do gás, empurra a lente. E depois de um tempo, a lente cicatriza naquela posição. É pelo princípio de boiância ou de flutuação, de flutuabilidade. Em adição a isso, né, além disso, a profundidade aquosa do pós-operatório foi menor significativamente com uma semana e com um mês no grupo que fazia tamponamento do gás, porque a boiância e a tensão superficial do gás, acabei de explicar isso, empurram a lente intraocular depois da vitrectomia com gás. E o paciente mantém, mesmo se o paciente mantiver uma posição de prono, dependendo de onde está, por exemplo, o descolamento, e o paciente ficar, por exemplo, cabeça para baixo ou sentado, não importa a posição. Em todas as posições, como o gás não ocupa a cavidade inteira, a cúpula do gás vai empurrar a lente, tá? E isso acontece, esse shift mesmo depois que o gás desaparece. Então, depois de um tempo, por isso que a gente fala sempre para o paciente, a primeira semana, tanto o paciente faz só catarata também, depois de uma semana que o paciente faz a cirurgia, geralmente a lente cicatriza, né, no seu lugar. Então, se você passa uma semana empurrando a lente, depois que o gás sai, provavelmente depois de um mês, a lente continua anteriorizada. É isso que esse trabalho mostra. O resultado final, ele faz as críticas, que são um trabalho de retrospectivo. Fala, Nelson. Só que, eventualmente, nesses casos, você faz a combinada, né? Como você bem falou, principalmente retina, dentre as várias razões, você não fazer a combinada, né? A questão da não acurácia, de você acertar, vamos dizer, você fazer a biometria direita e tudo mais, aumento de inflamação, a gente tem que entrar no olho para resolver o problema, para consertar a retina que está descolada. Isso vai mudar Isso. um pouco os casos,
cirurgia de mato, é uma coisa que gera sempre discussão em congresso, faz combinado ou não faz. Eu particularmente gosto de fazer muito combinado, mas no escala de retina é só ir direto para a retina, a não ser que você não consiga ver nada, né? Diagnóstico de ultrassom. Que atrapalha. Essas lentes que a gente hoje em dia usa, né? No caso, o Bion ou o Resize, são visualizações indiretas, a gente consegue passar por opacidades pequenas, né? E aí você consegue realizar a cirurgia sem problema. Mas eu parei aí você rapidinho só para falar o seguinte: é importante, uma vez fazendo a cirurgia combinada, na cirurgia do segmento anterior, né, na cirurgia da catarata, fazer uma cápsula Rex, não muito grande, né, para que a lente fique dentro da bolsa capsular, porque uma vez você colocando o gás, a posição de cabeça do paciente, tudo isso, pode fazer com que a lente saia do lugar, luxa essa lente para a câmara anterior, para o sulco, e aí acaba que depois você tem que intervir novamente, ou sei lá, ter algum problema em relação a isso. Né? Então, tomar bastante cuidado na cirurgia de catarata, quando for combinada, seja ela para descolamento ou a própria cirurgia da mácula, porque se a Rex for pequena, essa lente pode ser luxada para outro local e comprometer a visão do paciente e trazer problema para esse paciente. Muito bom. E aí até já emenda uma coisa que você falou. Excelente. Esse detalhe super importante que o Nelson falou. Porque existe, sempre existiu e existe. A gente sempre fala para o cirurgião de catarata, né? Quando eu não faço catarata. Então, o Nelson fala para ele mesmo, quando ele vai fazer a catarata dele. Quando é um paciente que tem um problema de retina, por exemplo, diabetes, já fez panfotocoagulação e precisa ser acompanhado, qual é a recomendação, Nelson, que se dá? Catarata pura, tá? O paciente não precisa fazer vitrectomia. Fazer uma Rex ampla para que você depois possa ter uma visualização boa da periferia, para não ter uma contração capsular e atrapalhar no pós-operatório da catarata, que você veja a periferia e continue tratando o paciente de diabetes, por exemplo. Só que quando você vai botar gás, o que o Nelson acabou de falar, o ideal é que não faça uma Rex tão grande, porque vai botar para fazer a faco vitré, vai botar o gás e essa lente pode ser empurrada para frente ou tiltada. Então, esses dois conceitos são interessantes, né, Nelson? Depende de quando você está fazendo isso junto ou não, né? Principalmente, eu estou falando isso quando a cirurgia é no mesmo ato, né? Isso. Momento. Agora, quando são em momentos diferentes, o paciente opera a primeira catarata, a gente sabe que ele tem um problema de retina, que você falou, tentar fazer uma Rex ampla, lógico, não muito grande, mas uma Rex ampla para você poder ter capacidade de trabalhar na periferia desse olho, caso você fazer laser, né, e por aí vai, entendeu? Mas é basicamente isso aí que você está falando. E o tamanho ideal, 5 milímetros ou já apenas? Vai depender da lente que você usa, da zona ótica da lente, entendeu? Tem lentes de 6 milímetros, de 7. De 7 são as lentes de peça única, eu acho. Mas as lentes menores, as lentes dobráveis, são em torno de 6 milímetros. Então, tentar fazer 5,5 ali, entendeu? Para poder ter um pouco de zona ótica coberta pela Rex. Show. Mas, entendeu? Esse conceito é importante. Então, diferencial, o que o Nelson falou é cirurgia combinada, Rex não muito grande. Não precisa ser mínima, né? Também, porque senão atrapalha. Rompe e tudo mais. Mas uma Rex menor, como ele falou, até 5, 4,5, 5. Uma Rex maior de 5,5, estourando em 6, mas 5,5 normalmente quando você vai fazer uma cirurgia de catarata pura num paciente que tem problema de retina. Então, tem essa ideia. Porque o pessoal tinha muita ideia de paciente com problema de retina, Rex grande. Então, depende se vai fazer cirurgia combinada ou não. Então, ele termina falando que os achados dele têm valor ou que melhoram o entendimento da posição da lente intraocular depois de uma cirurgia e ajuda a prevenir os erros refrativos em olhos que foram tratados com faco vitrectomia, tá? Então, realmente, nesse ponto, o estudo é muito interessante que mostra que faltou a figura, né? Faltou a foto do exame para a gente entender. Tem uma pergunta aqui da Laís. Eu gostaria de saber se ocorre essa boiância da lente mesmo no face down. Ocorre, porque na verdade é o seguinte, o gás, principalmente no começo, Laís, você quando coloca o gás dentro do olho, apesar dele não ocupar a cavidade toda pela boiância, o gás começa a expandir dentro do olho. Então, mesmo quando você faz, foi o que ele citou aqui,
mesmo, dependendo, independente da posição, mesmo que o paciente faça uma posição pronada, estrita, tá? Que é o face down, mesmo que ele faça essa posição o tempo todo, o pico da bolha, aqui, então ele está deitado, a retina está aqui, a lente está aqui, mesmo com ele deitado, o pico inferior do gás vai bater na lente, mesmo assim. Depois vai sumindo, mas na primeira semana que você quer o olho repleto de gás, essa bolha vai empurrar a lente do mesmo jeito, independente do face down. Mesmo que ele faça um face down, que é impossível quase nos pacientes, um face down perfeito, 24 horas por dia, 7 dias na semana. Mesmo que ele faça, ele tem a chance de ter um deslocamento anterior da lente, sim. Quando você pensa nisso, você vê o tanto que muda, né? Tipo, a causa da cirurgia de retina, se vai ser doença macular, se vai ser descolamento, a quantidade, o número de dias de gás, né? Vai interferir muito. É, eu acho que faz diferença. Aqui tem outra pergunta do João. Mas no face down, não haveria influência da gravidade também? Também. Tá aí o que eu estava falando. Dependendo do tempo, isso volta na crítica que eu fiz no início do artigo. Que o Guilherme acabou de falar também. O tempo de face down tinha que ser separado. O paciente foi face down por 2 dias, João, a tua dúvida é perfeita. Tem influência da gravidade porque a lente, né, você está de face down, então a lente ela anterioriza um pouco mais. Se você ficar 7 dias de face down, tem influência maior. Ainda mais com o gás lá atrás te pressionando. Então, eu acho que isso tinha que ser feito em pacientes que não fizessem face down contra pacientes que fizessem face down, por exemplo. Uma comparação geral. Só que um face down é igual. 2 dias. Então, por exemplo, um grupo que fez vitrectomia para membrana E, sem gás. Um grupo que fez para buraco de mácula, 2 dias de face down. Um grupo que fez descolamento de retina, 7 dias de face down. Esses grupos tinham que ter sido estratificados. Porque isso que você falou, tanto a boiância do gás quanto o face down, o tempo, tem influência. O Japinho, tem uma pergunta aqui no Instagram do Demian que eu vou passar para você. Ele fala assim: Japi Nelson, pensando aqui, vocês acham que uma bolha de gás na câmara anterior pode compensar esse eventual deslocamento anterior? E diante de uma rex muito ampla com risco de luxar ali o para fora do saco, acham válido na câmara anterior para poder compensar? É bom, ele quer dizer então você botar ar na câmara anterior, né? Gás não. Você pode botar o ar no final da cirurgia e, teoricamente, você poderia fazer uma contrapressão. Mas o problema é o seguinte. Como você vai provar? É uma coisa absolutamente empírica. Você vai botar uma bolha de ar, que você não sabe qual é a cavidade total, né? A câmara anterior, o comprimento, o volume total. Então, você não sabe exatamente qual é a quantidade de ar que você vai colocar, o quanto esse ar vai pressionar, sendo que a capacidade de expansão do gás é muito maior do que a do ar. Então, mesmo que você coloque ar, tentando, vamos dizer assim, nos primeiros dias fazer um equilíbrio, você não sabe quanto você colocou, o quanto você fez de força, e mesmo assim o gás ganha. Porque a capacidade expansória, ou expansiva do gás, é muito maior do que a do ar. Então, na hora da boiância, na hora do pico de gás, da bolha, quem vai vencer é o pico do gás, não é o pico do ar. Então, eu acho que além de você não conseguir predizer qual seria a força que você está colocando, o shift posterior, né, você estaria colocando do ar, em algum momento o gás vai ganhar dele. Então, mas tá aí. É interessante, você podia fazer isso e fazer uma comparação. Só que aí entra outro problema. Com o ar, vai diminuir muito a resolução do OCT de segmento anterior. Como é que você vai fazer a medida? Então, é empírico. Não tem como você saber o quanto esse ar teve influência. A não ser que fosse só no final. Se pegasse, não fizesse a medida, fizesse a medida do pré-operatório, tá aí um bom trabalho. Se você tivesse um CT de segmento anterior. Eu vou avaliar o quanto uma bolha de ar influencia. Então, você faz as medidas antes da cirurgia e depois de 1 mês. E já saiu ar, já saiu gás. Será que vai ter comparação com o paciente, por exemplo, não botou ar? E esse paciente que depois de 1 mês, a gente mostrou no artigo, que eles têm ainda uma anteriorização da lente. Então, só se você me disse antes da cirurgia e 1 mês depois. Mas quantidade de ar que você tem que colocar para encher a câmara anterior toda, empírico. Fala, Nelson. Não, é uma coisa que a pergunta aí que foi feita, uma coisa que a gente acaba fazendo um pouco, principalmente
Continuamos pela Gamboa, pensando, vamos dizer assim, são pacientes que a gente quer tentar resolver tudo de uma vez só. Então, às vezes, se é um paciente mais idoso, um pouco de catarata, a gente sabe que a vitrectomia vai piorar a catarata, a gente acaba fazendo mais do que deveria a cirurgia combinada, principalmente pacientes que têm disponibilidade. Tá? E, eventualmente, isso acontece, você faz uma rex um pouquinho maior, no final da cirurgia, essa lente você vê que ela está um pouco tiltada. Então, o que eu faço muito nesse paciente no final da cirurgia é botar, assim, uma bolinha de ar e botar um pouquinho de miostase, que a pupila fecha e, teoricamente, a lente fica atrás bonitinha, entendeu? Já tivemos alguns pacientes, não sei, não é para vocês quantos, mas que você no pós-operatório estava lá a lente luxada, aí com a inflamação, né, gerada pela própria FAPO, a cirurgia, tem mais reação de câmara anterior, às vezes faz um pouco de sinéquia, dá íris com a lente, então uma coisa um pouco chata, entendeu? Você tem que levar o paciente para a clínica cirúrgica, intervir, tentar reposicionar a lente, mas é uma forma da gente talvez proteger, sim, a gente joga às vezes no final da cirurgia, como já estava falando, uma bolha de ar, uma bolha que não precisa preencher toda a câmara anterior, não, uma bolha significativa, uma bolha única para poder tentar fazer um pouquinho de pressão e manter essa lente na câmara, no espaço retroiliano, né, na bolsa capsular, no caso. Então, isso que o... Esqueci o nome, perguntou no Instagram. Sim. Isso, Roma. Perfeito, o Nelson respondeu super bem. A bolha é válida, lógico. O que está dizendo assim, ajuda a manter a lente dentro do saco, ajuda, mas em relação ao erro refrativo, a gente está falando do artigo de erro refrativo. Aí já não tem como saber. Entendeu? Para ajudar a manter a lente, lógico. Só estou falando para manter a lente, eu não estou pensando no refrativo, não. É porque eu acho que a pergunta dele, se eu não entendi errado, foi também pensando no cálculo do shift miópico, entendeu? Aí não tem como saber. As duas, né? As duas coisas, tá certo. Em relação a manter a lente ali e ela não anteriorizar no sentido de sair uma alça, fazer um tilt, perfeito. Agora, consegue ajudar nisso, tempo suficiente. Agora, em relação ao erro refrativo, não tem como saber. Teria que fazer um trabalho para isso. Alguma pergunta a mais aí? Alguma dúvida? Aqui no Insta foi. Foi, né? Então, beleza, mas acho que... Desculpa, fala, não tem muito a ver, vamos dizer assim, com esse artigo, mas eu acho que, acima de tudo, né, uma coisa muito importante, talvez, para ser colocada, se for no final falar 5 itens aí de take home message, né, para poder o pessoal estar atento em relação ao artigo, valeria a pena, talvez, uma coisa, não sei se você já comentou, mas é muito importante, né, independente de ter lente, não ter lente, ter bem em mão, né, ter uma boa instrumentadora, você mesmo conferindo sempre a concentração do gás, né, porque isso é uma coisa, é uma complicação que a gente teve uma complicação no passado com essa questão de concentração de gás, porque o gás expande mais do que deveria, né, a gente coloca numa concentração não expansiva, a gente às vezes tem a concentração errada, ele expande, isso pode trazer muitos, muitos problemas. Verdade. E isso são duas coisas, né, Nelson? Ou você, isso no nosso caso, né, assim, específico, né, a gente tem instrumentadoras de anos com a gente, né? É muito confortável a gente não precisar ficar conferindo tudo, né? Quando eu peço gás, eu já sei que a minha instrumentadora já sabe qual é a concentração que eu uso e que ela sabe medir. Porque se você está fazendo pela primeira vez com uma pessoa que você não conhece, pede o gás, ela não tem certeza, eu já vi casos na época de fellow e tudo, de colegas que não prestaram atenção, pediram gás para alguém foi e aspirou o gás. Tipo, eu quero C3F8. Puxa numa seringa de 10 o C3 puro e injeta ele puro dentro do olho. E porque no final você não faz com uma agulhinha, né? Tem gente que até faz assim, mas geralmente você faz num three-way e aí você vai injetando ele como se fosse lavando a cavidade e entrando o gás. Então, se você meter ali C3F8 ou SF6 em concentração máxima, você vai ter uma expansão gigante no pós-operatório e a pressão vai lá para as alturas. Então,
Foi o que o Nelson falou, a gente tem que confiar. Quando eu peço para o meu instrumentador, eu fico tranquilo que ela já sabe. Mas, se não, você tem que conferir. É você que tem que ver fazendo a diluição do gás e tudo. Perfeito. Nelson, vai falar mais alguma outra coisa. Não, tem, é isso aí. Tem maneiras de você até também... Então, posso depois mostrar um vídeo para você. Tem maneiras de, uma vez a instrumentadora te passando a seringa, você olhando assim, você tem como ver a marca do gás, entendeu? Então, você por ali consegue saber se a concentração está certa ou errada. Perfeito. O principal, mais fácil é isso, é você olhar fazendo. Mas depois pode até conferir também. Vai ter mais alguma coisa aqui? Ah, não, só isso. Então, obrigado aí todo mundo que está agradecendo. A gente é que agradece aí, mais uma vez. Acho essas discussões de artigo muito válidas. A gente tem tido muita aula, muita discussão de caso, né, nessa quarentena, né? Que é, pô, válido pra caramba, também excelente, a gente aprende muito. Agora, discutir um artigo sempre faz a gente crescer, porque a gente aprende, lê e aprende a criticar artigo. Eu falo isso para os residentes o tempo todo, Nelson também fala, é fundamental, tem que ser crítico e entender artigo que acrescenta no teu dia a dia, artigo que às vezes você lê, eu já fiz até. Coitado com os residentes brincando com eles, mas já peguei artigo ruim, discuti, para no final falar assim: esse artigo não vale nada. Aí você tem que mostrar por que que não vale, porque tem um monte de erro de seleção, de avaliação e tudo mais. Então, não acredite em tudo que passam para vocês, nem o que a gente passa, que eu passo, né? Não passa. Mas conferir sempre se está certo. Tá? Então, beleza, na quinta-feira a gente deve depois ver o horário, quando tiver o próximo artigo, eu mando e. A gente faz a discussão na quinta, a gente vê o horário melhor. Quinta é feriado, né? Então pode ser qualquer horário. Feriado aqui no Rio. Quem estiver aí fora do Rio, talvez não possa. Mas a gente tenta fazer de tarde, de repente, que é melhor para todo mundo. Show de bola, já só na Tá? quinta-feira, uma aula Ah, assim. quinta tem isso, tendo o pessoal de cirurgia do Nelson, do André, dos Andrés, não é isso? Não, acho que o dele é quarta, do dia 23, né? Não, 23 é quinta, Mas né? é só de noite, é só 7 da noite. Ah, então tá. Tá, beleza. É, a gente faz mais cedo ou faz de manhã, tanto faz. Tá. Imperdível essa aí também, para quem não estava sabendo, tá aí no chat. É, só discussão de caso cirúrgico, vai ter cirurgia ao vivo, né, Nelson? Isso. Muito bom. Tem Quinta-feira. imagem aí, Nelson, para compartilhar? Não, né? Imagem de quê? A imagem. Compartilhar do Grand Round lá. Deixa eu ver se está aqui na minha. É. Negócio, peraí. Vê se você consegue fazer. Eu tiro aqui o share. Vou tirar aqui. Vê se você bota aí. Só para o pessoal que de repente está vendo e não sabia. Porque eu não estou no meu. Não, então beleza. Depois a gente. Laptop, eu não tenho essa imagem aqui comigo no. Ah. Vou divulgar no Instagram da Gamboa. É, depois bota. Isso aí. Vai ser muito bom. Beleza, então, gente. Parabéns. Muito bom, muito bom, muito legal. Uma coisa só, já Pixê, só complementando aí, além dessa questão refracional, então deixar em pessoal. Essa questão, você vê, esse artigo é de 2019 agora, né? Eu fiz o É, meu fellow. ele foi mandado em 2019, foi agora em 2020, abril de 2020. Eu fiz o meu fellow em 2008, né? 2008, 2009. Em 10 anos de passar de lá, uma das policies, vamos dizer assim, do hospital era de forma em retina não fazer a combinada, era só a retina mesmo. E as cirurgias também de macro, também grande parte. E uma das preocupações também que existem, é lógico, né? A gente sempre almeja mecobiometria boa, o cálculo bom, né? Para poder ficar o paciente sem óculos ou naquele grau que foi programado. Mas uma outra preocupação muito grande é a questão inflamatória, né? Você manipula a câmara anterior, por mais que seja uma FAP, uma cirurgia rápida, limpa, traumática, mas você está quebrando barreira hematorretiniana, barreira cristalino-retiniana ali, aumenta a inflamação, aumenta a passagem de células inflamatórias para a câmara posterior. E isso pode comprometer o resultado final também da cirurgia de desfilamento de retina, né? Aumenta mais a inflamação, podendo levar a um insucesso cirúrgico. E de novo, aquilo que eu comentei logo no começo, o objetivo nosso numa cirurgia dessa é colar essa retina, ficar legal, e depois parte, como você falou, já aqui para resolver a cirurgia da catarata. Então, essa questão inflamatória também é uma
coisa que tem que estar bem... É uma das razões também que a gente tentar evitar essa cirurgia combinada. Beleza. Muito bom, chefe. Jafi, obrigado, hein? Brilhante, como nada, sempre. Nada, obrigado a vocês. Melhor ver artigos da Vina Viva. Nada, fala sério.